pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Antes de começar a falar sobre o assunto do vídeo, eu queria dar uma explicação pra vocês. Eu sei que vocês ficaram chateadas de não ter gravado o Natal e nem o Ano Novo, né? O primeiro Natal e o primeiro Ano Novo com a Alice. Eu queria muito ter gravado, mas vou contar pra vocês. Passou o Natal aqui em casa só eu, o Marcelo, meu pai e a Alice. Então, o Marcelo, como sempre, é só churrasco. E eu sei que se eu tivesse postado, eu não fiz ceia, sabe? Porque se tivesse feito ceia, iria estragar tudo. Infelizmente. O ano passado fizemos ceia, só que acabou estragando, porque passou só a gente mesmo. E teve churrasco, teve música. E como teve música, não daria pra mim falar com vocês, por causa dos direitos autorais. Aí eu fiquei muito chateada, eu queria muito ter gravado, é sério. Mas me perdoem, tá? Eu espero muito que vocês me entendam. Se eu tivesse gravado, iria vir críticas em cima de críticas. Ai, Amanda, por que, que você não faz ceia? Ai, que não sei o que, não sei o que, não sei o que. Eu queria ter gravado sim. Mas, então vamos para o assunto do vídeo. Ah, e antes disso, eu queria falar pra vocês. Me sigam lá no Instagram. Eu sempre deixo aí na descrição do vídeo. E também meu Facebook também tá aí, tá? Mandem cartinha pra mim. Eu vou ler, com certeza. Eu vou adorar ler cartinha de vocês. Caixa postal também está aí na descrição do vídeo. Então vamos para o vídeo. O banheiro do meu pai estava quase pronto, só faltava rejunte, alguns pisos e o forro, um pouquinho do forro e também a porta. Gravei pra vocês a churrasqueira chegando. Derrubar aquele murinho que fica em cima da laje pra erguer outro no lugar mais reforçado, rebocaram ele também. Rebocaram também aquela partezinha de cima da parede onde iria ficar a churrasqueira, porque ela estava totalmente fora do esquadro. Ainda está um pouco fora do esquadro, né? Mas deu uma boa melhorada. Começaram a fazer o contrapiso da laje. Por que que eu falo piso? Da laje? Depois disso fizeram o contrapiso da laje. A laje é a laje da minha garagem. Minha garagem é bem pequena mesmo. Mas é porque o Marcelo quer colocar piso ali, então ele fez o contrapiso, mandou fazer o contrapiso e fizeram o contrapiso. Na parte da frente, onde fica a laje, eu vou explicar pra vocês o que vamos fazer lá, tá? Acho que no próximo vídeo, se esse vídeo ficar muito comprido. Falei em um ou dois vídeos pra vocês que eu não ia mostrar a frente da casa por segurança, mas o Marcelo, como... ele viu que estava ficando bonita a parte da frente da casa. Ele falou pra gravar, então eu gravei pra vocês, porque ele pediu. Fizeram grafiato e pintaram. A tinta foi por indicação, porque tinta é cara, né, gente? Como vocês sabem. Essa tinta que compramos, ela é de piso. O vendedor falou que dura mais. Nessa cor aqui que vocês estão vendo, é essa cor aqui, à frente da minha casa, com grafiato um pouquinho mais profundo. Vocês vão ver ao decorrer dos vídeos. Pintaram a porta da sala, a janela da sala também, e chegou o vitrô
da parte ali onde fica a churrasqueira, que eu falei pra vocês que iria fechar ali pra deixar o foguinho lá em cima. Mas enfim, o foguinho tá ficando aqui embaixo, porque tá chovendo, daí ele fica aqui, na parte de dentro. E quando não tá chovendo e quando não tá muito sol, é claro, né, porque não tem nada tampando ali, ele fica lá em cima. O banheiro do meu pai estava quase todo pronto, mas teve um imprevisto. Infelizmente, teve um vazamento onde fica a parte do chuveiro ali, né? O registro estava vazando. Eu não sei o que aconteceu lá. O Marcelo sabe, mas depois eu falo pra vocês no próximo diário. E é isso, gente. Chegou a churrasqueira, colocaram a churrasqueira no lugar, a bendita churrasqueira que o Marcelo estava morrendo de vontade de colocar no lugar dela, já usou. Mas é isso, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado desse diário da reforma. Eu vou fazer mais diários de reforma, porque já tá quase terminando esse diário. É só algumas coisinhas assim, acabamento que falta. É pouca coisa, quase não dá pra ver. Mas é isso. Vai ter continuação desse vídeo, tá? Mas eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês assistiram até aqui, até o final, comentem aí, hashtag termina essa reforma. E é isso. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo.